Oi, amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Para você que ainda não me conhece, eu me chamo Gil. Eu te convido a se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sininho para você não perder nenhum vídeo que eu estarei postando. Gente, o vídeo de hoje é muito, muito legal. Vou mostrar para vocês uma coisa que eu ganhei e algumas coisas que eu comprei, né? Hoje é Unibox. Acho que é que chama assim, as blogueiras chamam desse jeito. Mas é os recebidos aí. Recebidos, né? E uns presentinhos que eu ganhei. Vou mostrar pra vocês a minha ring light. Gente, pensa numa dificuldade pra gravar esses vídeos. Eu tenho uma ring light, que é essa que eu tô usando aqui. Só que ela é pequenininha. A luz dela é muito boa, ilumina bem. Só que não tem como eu gravar coisas assim. Por exemplo, ambientes, não dá pra gravar melhor. Então, de colocar ela assim, ela só tem um apoiozinho e a altura dela é pequena. Mas eu ganhei uma de 2 metros. Estou muito animada e muito feliz, né, gente? Porque eu vou conseguir gerar mais conteúdos, gravar mais vídeos pra vocês. Cadê? Eu sei nem cadê. Ah, tá aqui. Não abri ainda. Vou mostrar tudo, gente, que eu ganhei e que eu comprei também. Coisas baratinhas, né, gente? A liseira tá grande, meu amigo. Olha! Olha, gente, a minha ring light. Aproveitar e tirar uma foto. Aqui o tripé que tá aqui. Ai, meu Deus. Opa! Dá pra derrubar. Ó, gente. Este bicho aqui. Né, o pé dela. Eu vou montar ela. Vou mostrar pra vocês. É bom, gente, que ela tem um pezinho, os gatos não derrubam. Porque essa outra aqui morreu de medo. E esta aqui, gente, que eu tô, tá só o bagaçozinho, a bichinha. O bagaço que eu digo que já remendei ela 2 vezes. Menina, a blusa aqui. Peraí. Prontinho. Enfim, vamos lá. Abrir aqui, né? Deixa eu baixar isso aqui. Postar aqui mais pra trás. E fica melhor, né? Raikin aqui. No meu lado, no meu pincheja, gente. Que é uma pincheja. Sim, vou mostrar aqui pra vocês. Gente, não liga a bagunça de atrás, não, tá? Vou arrumar. Olha, meu Deus, derrubo tudo. Olha, gente, amei essa luzinha aqui. Eu não sei se é do tamanho da que eu tenho, mas só que a minha, essa que tá aqui, gente, foi até mais cara do que essa, muito mais cara do que essa. Mas só porque a luz é melhor, né? Claridade é maior. Essa daqui, a claridade é menor. Oh, meu Deus, prestando atenção. Prestando atenção, gente. Tô sonhado, né, arrumar. Eu tô derrubando tudo. Aí, gente, esse bichinho aqui, ó. Coloca aqui, ó. Pera ainda. É? Ah, meu Deus, será que é aqui mesmo? É. É aqui mesmo. É aqui que sabe, hein? Sim, vamos rodando aqui. Gente, essa ring light que tá na promoção lá na R7, que é aqui de Fortaleza. Eu acho que ele tem site, você também compra. Mas, meu Deus. Vocês ouviram aí? O estrela que deu, será que é assim mesmo? Só Deus. Mas a gente só. Eu quebrar. Deus me defenderá aí. É isso? É assim mesmo? Será, gente? Fala, gente, é não. Eu tô doida. É embaixo. Eu acho que é aqui embaixo. É, meninoia. É? Mas, gente, eu não tô sabendo montar, não. Vale, peraí. Nem eu sei. Peraí, vamos lá. Sei que esse aqui é aqui embaixo, eu acho. Não tô sabendo, não. Preu. Negócio
difícil. Ah, agora... 1.000 anos depois. Caixa que esse bicho aqui, né? Céu. E a Raika, né? Presta atenção, né, filha? Presta atenção em tudo, filha. Ela tá aqui, gente, me ajudando, né, meu amor? Tá amazonando. Ajudando mamãe, tá? Morre mamãe, não, viu? Gente, então, aquela dá uma loucura nela, ela morre. Ixi, que eu balancei aqui. Ah, agora sim, ó. Este bicho aqui. Este negócio. Ó, oh, coisa bonita no vídeo. É muito linda, gente, no vídeo. A coisa mais linda da minha vida, gente. É, tu é linda, neném. Ei, bicho. Dá uma coisa na mãe, não. Cheirão. Ó, oh, gente. É assim. É, deixei. Ó. Oh. Show, né? Depois eu vou mostrar ela. Ali em pé pra vocês, como é que fica? Agora, segundo passo, esse bichinho aqui. Passei, gente, passei. Foi tempo pra poder fazer esse daqui. Aqui, gente, tem tipo uma bolinha aqui, ó, que roda assim, ó. Ó, tipo uma bolinha. Ele é bom, gente, que é de ferro. Essa minha outra aí, a maioria das peças são de plástico. Aí. Dá bom não, viu? Colocando aqui já. Essa bolinha aqui é show, porque ela baixa aqui, ó. O light sobe. Ó, ele é show por causa disso. Que dá pra fazer várias coisas com ele. Show de bola. Aqui embaixo tem que afrouxar, né? Aqui embaixo. Aí agora, o pé. Ele é grande, gente. Que show. Mas eu vou montar logo ele aqui. Tem esse bichinho aqui. Menina, tô tão bonita na câmera. Tem dia que eu me acho tão bonita. Não sei vocês, mas tem dia que eu me acho tão bonitinha. Ai, gente, como é agora? Que eu não sei mais. Gente, será que tem que tirar isso daqui? Menino, mas é um negócio difícil. Não é tem manual não, será isso aqui? Pior que não tem manual não. Meu Deus. Consegui montar 1.000 anos depois. Deu certo. Era isso daqui, gente, como tava conseguindo encaixar. Mas, gente, ela é grande essa ring light, viu? É bem grandona. Eu vou colocar ela aqui na minha outra e vou mostrar a minha outra pra vocês. Pra você ver como é que fica. Essa daqui é a minha antiga. A luz dela é muito boa, gente, como eu disse, né? Vou ligar aqui pra vocês verem, ó. Ela é bem pequenininha, ela. Ó. Af. A luz dela é muito forte comparada com a outra, né? Aí, aqui, gente, já quebrou várias vezes. E ela só aumenta até aqui, ó. O bom dela é que ela tem esse suportezinho. Vou mostrar aqui a outra. Tamanho que a outra fica. Olha, gente. E esse daqui nem é o tamanho dela mesmo, o normal. Vou aumentar aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha aí. Gente, ela é 2 metros e pouco, se eu não me engano. Ó. Aí aqui tudo ok, né? Aí aqui liga a luzinha, igualzinha a outra, pronto. Agora eu vou usar ela. Pra mostrar pra vocês como que vai me ajudar bastante pra eu poder gravar os vídeos. Porque
O vídeo fica assim, gente, praticamente assim. E às vezes eu gravo, só fica daqui pra cima, porque não tinha como eu gravar o praticamente corpo inteiro, né? E tal. Mas vou mostrar agora aqui na. Ela usando ela, né, menina? Pronto, gente. Já tô usando ela, já nova. Olha aí como dá pra filmar bem, né? Dá pra me filmar assim, olha. Gente, que coisa linda! Gente, pra esse vídeo não ficar muito longo, né? Que eu acho que já está. Eu vou fazer a parte 2 dos recebidos. Tanta coisa legal, gente. E eu já vou aproveitar aqui pra gravar esse segundo vídeo. Espero que vocês tenham gostado, gente, desse vídeo. Deixe o seu like, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Tchau!